Você falou com a amiga ali que ela foi tu? Eu falei com a mulher, eu não falei com a tua. Eu nem vi, eu dei tchau porque eu achei que tava olhando a minha amiga. E tu vai. Você não diz? Quem fala foi tu? Foi tu? Oh, fotógrafa, né, Clara?